Olha aí, agora botou o cabo lá. Tá acelerando bem, enchendo o balão do caminhão lá. Olha os carros aí, ó. Deu algum BO ali, galera. O caminhão desligou lá e não quer ligar. Olha aí. Ligar de novo. Pode trocar esse filtro aí, ó. Filtro aí, filtro aí. Bota lá aí. Faz mais por aqui. Ligou de novo. Esse filtro aqui tá escutando, cara. Ele ama demais esse filtro aqui, ó. Olha a água lá que tá descendo lá, galera. Tá motor bom, viu? Deixa aberto, deixa descer toda essa sujeira aí, mano. Rodando com água. Ele tá aguentando alimentar lá. Só água Pode dentro, né? continuar batendo. É água, é? Só água, galera. Lá tá quebrado. Esgotado agora, hein? Acabou de esgotar, Foi né? mesmo. Tá todo Já mundo tá mandando cheio aqui. de... Ô, Júnior, bate ele. Joga ele fora. Joga metade do líquido fora, bate ele no pneu. Olha aí o tanto aí. Querem descer. A galera limpou o filtro lá, galera. Tava sujo. Caminhão ruim pra pegar eles. Tiraram o filtro do caminhão ali, limparam. E agora tô colocando de novo. Tudo fechado aqui. A galera. Olha como que tá lá. Ali. É, chefe. Agora pra tu passar aí, passa dentro da lama aí mesmo. Dá pra passar a rocha. Não é fundo ali não. Olha como é que tá lá também. Só tudo esperando pra passar. Vamos aqui, galera. Já que sai a bicho.
Só tem que ligar o caminhão e encher o balão para destravar os freios. Fala de fazer não. Pronto, filtro limpo. Agora vai ligar o caminhão aqui. Mecânico, operador, motorista, Aí. operador, mestre de obra. É de tudo um pouco, hein? Macumbeiro, católico, evangélico, mestre de explosão, É de tudo um pouco, hein? pistoleiro. Ou não? Agora é a vez de puxar, menino. Olha o buraquinho aí, menino. Puxar agora. Vai puxar agora. Vai tirar o bicho do BO ali. BR toda fechada. Vai puxar agora. Meu Deus do céu! Misericórdia! Puxa! Olha lá, galera, onde ele foi cair. Meu Deus do céu! Tem que engatar mais um agora pra puxar lá, ó. Olha onde ele caiu lá, ó.